O brabo de Konoha. Vem com essa bia rachando no pique da Tsunade. É lá no forrozinho da folha. Meu estilo tá no pique, tá no nível de rocar. Salve, meus queridos Zés, tudo bem com vocês? Aqui quem tá falando é o Zé e sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo aqui dentro do canal React2.Zé. Para quem acompanha o Iron Master lá na comunidade, ele sempre posta alguma coisa pra avisar todo mundo. E ele recentemente postou que ele não estava muito bem de saúde, então ele ia dar uma descansada pra voltar com tudo. Mas Papyrus de las Potato ia mandar braba hoje. Do mesmo jeito que Iron Master ele está se recuperando, eu estou tentando me recuperar desse ouvido, mas não melhora, não vai. Mas aí eu bolei isso aqui, ó. Agora eu arrumei um protetorzinho por dentro, então eu acho que vai dar bom. Eu acho que vai dar bom. Provavelmente segunda-feira tamo de volta com as lives. Mas o ponto aqui é o seguinte: Paparitos de las Potatos mandou rap do Mecha Godzilla Monster Verso, a resposta da humanidade. Papyrus da Batata. Muitos de vocês estavam pedindo, mas quando eu falo muitos, é muitos de vocês estavam lá nos comentários e falando: traz o rap do fim, traz o fim do rap, cadê o rap do fim do Mendonça, do Rodrigo, do nossa, traz lá. Então hoje eu vou trazer o rap do fim, juntos novamente, clipe Hora de Aventura, Henrique Mendonça, que todo mundo fala que ele é tipo clone vocal do Lucas ART. Caraca, se for mesmo, tu canta demais. Então vocês já sabem qual é o procedimento, deixem seu like, se inscreva no canal, ative o sininho das notificações e compartilhe esse vídeo pra todo mundo, que vai me ajudar demais a conseguir atingir esta meta maluca que eu coloquei, que é os 50k de Zés até o final do ano. Então pegue o seu fone, sente na sua cadeira, se tem o rap do fim, cadê o rap do começo? E bora ver o que vai sair desses dois sons, de Papyrus e Henrique Mendonça. Vai! Um, dois, três, vai! E lá vem Papyrus. Letras Papyrus da Batata, beat Mr. Max, Iron Master. Ele não fez vídeo hoje, mas ele tá aqui, ó. Tem dedo do Iron Master aí também. O medo leva uma espécie a se sentir intocada. Olha para cima com gigantes ameaças. E quando percebe, essa voz é a mais fraca. Essa voz não pode entrando meio que no assim, robô. Não pode ser meca. Tudo é tão ruim. O mundo é vasto e ameaçado. Mas um inimigo pode se tornar um aliado. 2 anos atrás, a Terra presenciou a luta de Godzilla. E um ser do espaço, pessoas morrendo e outras sofrendo. Enquanto os monstros estão tendo um palco, não adianta não ir pro palco, não. Estão metendo pau mesmo no outro. E no fim só vai embora. Chegou a hora, humanidade agora. Levadinha dessa? Vocês podem tentar, é hora de revidar. Não irão controlar a resposta da humanidade. Com ela algo vem junto, uma ameaça ao mundo. Aquele vindo das estrelas causa destruição. Tudo dominarei, eu sou seu novo rei. Isso não é um retorno, é uma atualização. Ô mano, isso ficou bom. Ele que saiu com bala. Querem impedir a criação de um kaiju artificial. Querem agir dessa forma, mostro o quanto é irracional. Está ocupado lutando contra o atual vilão. A agora está seguindo como esperado. Lutando para a cidade, não importa na verdade. Agora o novo inimigo é apresentado. Há muito tempo estive esperando. Chegou esse momento. Sabem que eu posso sentir o medo de vocês. Olha quem voltou! Eu sou o seu novo rei. O
despertado, pronto e ativado, finalmente pra ganhar esse filme. Mas quando ligado, ele foi controlado, a sessão de Ghidorah no Mega Godzilla. Isso era tão importante. Ghidorah é sempre volta também, né? É o fim da luta da sua curva. Despertou o seu rei verdadeiro. Monstruição. Eita, mas tem os humanos fazendo humanice, né, velho? Só pode, né? Caramba, mano, essa parte ficou da hora, velho. Atualizamos software apenas aqui pra vocês. Vai. Estrelas causa destruição. Tudo dominarei. Eu sou seu novo rei. Isso não é um retorno. É uma atualização. Vixi. Param, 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 pam, pam. Toda a música do Papyrus dentro do Monsterverso, essa pegada realmente, ele consegue puxar, mano, a pegada do filme. Não importa de qual personagem, da Mothra, do Rodan, mano, não importa. É, você sente que é a vibe daquele monstro, do Kaiju, mano. Ficou muito louco. Agora a gente vai pro rap do fim. Juntos novamente, clipe Hora de Aventura, Henrique Mendonça. Esse aqui eu realmente tô curioso por vários motivos. 1. Entender um pouco melhor sobre o Hora da Aventura. 2. Vocês estavam me pedindo demais. Moto foi embora. Número 3. Vocês me falaram que é um clone vocal do Lucas lá dos 7 minutos. E eu quero muito ver isso aqui. Então é 1, 2, 3. Vai! Henrique Mendonça no Instagram. E fala Instagram, gente. Segue nós lá no Instagram, mano. Tamo quase batendo 1K, velho. Ajuda nós. Deixa eu prestar atenção agora na história também. Henrique Mendonça. Vamos lá. O mundo que viveu passou por uma guerra 1000 anos atrás. O fim da humanidade e de todas as cidades que ficaram pra trás. Nascido em uma ilha construída em ruínas por alguns de nós. Porém numa tentativa de fugir desse lugar fui avançada do meu pai. No meio do mar a deriva lá estava eu. Ah, mas nem ferrando. Sou um bebê sem ao menos saber o que aconteceu. Assim as ondas me levaram até uma praia distante. Estava sozinho, menino humano em terra de mutantes. Assim começa a história de fim. Naquela terra distante, tão perto do meu fim. Mais uma voz tão bela, suave, ouço a falar. Em Joshua nós achamos esse bebê por acaso e agora iremos o adotar. De tempo passa uma família, eu ganhei. Já foram muitos os anos que com ele tá. Eu fiquei. Eu não sei em que eu presto mais atenção, velho. Na minha infância, minha única família era o JK. Porque nossos pais se foram, estava órfão novamente. Tudo contra o mundo, essa é minha vida. Sinto que ainda falta algo, não encontro saída. Sei que as respostas eu encontrarei além do céu azul. Yeah, o único mundo existente na terra de luz. Já fui tantas coisas. Eu tô em chocão aqui, véi. Você perceber que é diferente, mas os agudos, você é louco que tem 20k assim só, tá? Cara, dá pra perceber que não é, mas ao mesmo tempo é. Porque eu vou te vencer só com o poder do amor. Usando o engenho você me enganou. E na sala do tempo
você matou. Mas eu vou me vingar, lhe diz que o que eu digo. Caraca, mano, que brisa também é a história desse desenho, velho. Sem se lembrar de mim, fujo sem olhar pra trás. Lhe diz que vencido não havia perigo mais. Então voltamos para casa pensando que estávamos em paz. Sinto que ainda vou dar um encontro saída. Sei que as respostas eu encontrarei além do céu azul. Yeah, o único mal existente na terra de U. Mas o tempo passa e é inabalável. Agora sozinho eu vivo nesse mundo sem quem tá ao meu lado. A coisa usando meu peito pra nunca me esquecer. Yeah, um dia estaremos pra sempre juntos. Morre, velho! Tá vendo? É isso que eu falo, velho. Você fica... Pera aí! Deixa eu voltar meus raciocínios aqui pra falar. Pá! Cara, isso é muito louco. Porque como a gente tecnicamente conheceu o Lucas primeiro, então qualquer coisa que pareça... vai automaticamente falar, parece o Lucas. Outra moto. Moto foi embora, vamos continuar. Hoje só tá passando moto, velho. Então assim, sem comparação no quesito pensar assim, só nele cantando. Henrique Mendonça canta demais. Mandou muito. A letra, eu vou ter que ser sincero que... eu vou ter que ouvir de novo em off, porque eu só fui começar a prestar atenção na letra depois que eu me lembrei. Falei, caramba, presta atenção na letra, que eu tava muito focado na tua voz, irmão. Eu tava muito, desculpa. Mas pra provar de vez como eu era tonto na época, que eu assistia o Hora da Aventura, e eu achava que era algo bobinho, de brincadeira. Do mesmo jeito, o nome sem graça, os desenhos todo nhé, eu imaginava tudo de ruim. Do mesmo jeito que foi com o Steven Universo. Eu vou ir atrás de algum resumo, ou então eu vou ver se eu consigo achar tempo para conseguir assistir. Mas na dúvida, deixa aqui nos comentários se tem algum resumo legal pra gente poder tá trazendo pro canal. Muito obrigado pela presença de todos vocês, meus queridos Zez. E até o próximo vídeo. É nóis. Falou. E vamos terminar antes que passe outra moto aí, né, velho? E falou, falou. Eu não mandei nada de fugir desse lugar, fui avançada do meu pai.